Vamos sair então, jornalista Beto Almeida, um pouquinho dessa agenda eleitoral, embora continuemos falando sobre política. Vamos à região do Vale do Jaguaribe, porque o Carlos Silva tem uma reportagem sobre um debate que acontecia na Câmara Municipal de Russas para análise de um projeto de lei enviado pelo Poder Executivo com proposta de remanejamento do orçamento municipal. E desse debate teve clima mais acirrado e o caso parou na polícia com um boletim de ocorrência sobre injúria racial. A discussão de um projeto de lei encaminhado pela prefeitura à Câmara Municipal de Russas terminou com uma discussão que parou na delegacia de polícia. Eu conto a história. Estava em apreciação o projeto de lei do executivo número 22/2020 para a abertura de crédito extraordinário junto do orçamento municipal vigente, no valor total de 3 milhões R$ reais e centavos. O dinheiro, segundo o prefeito de Russas, Weber Araújo, tinha como destino o pagamento da execução do projeto de ampliação das ações emergenciais de combate ao novo coronavírus. O presidente da Câmara Municipal, Natisael Gonçalves, não conseguiu convencer os vereadores a aprovarem a medida, uma vez que alguns parlamentares Insistiram no questionamento sobre a necessidade da mensagem ou mesmo a aprovação do crédito extraordinário de quase 3 milhões e mil reais a pouco mais de 45 dias para o encerramento da gestão do atual prefeito. O debate se transformou em caso de polícia, porque o vereador João Paulo Moreira, do PDT, se sentiu ofendido por uma mensagem de cunho racista postada nas redes sociais pela. Candidata a vereadora Nataliana Gonçalves, irmã de Natisael Gonçalves. A mensagem de Nataliana, que é filiada ao PT, dizia o seguinte: abre aspas. Favor, deem uma bananinha com uma garrafinha de água ao vereador Nevorzinho. Ele tá com fome. Fecha aspas. Indignado e se sentindo vítima de racismo, João Paulo, que concorre à reeleição de vereador, foi a Polícia Civil registrar um boletim de ocorrência por injúria racial e também levou o caso ao Ministério Público Estadual. Com informações dos bastidores políticos da cidade de Russas, para o jornal Alerta Geral. Carlos Silva. Jornalista Beto Almeida, do debate dentro de uma casa legislativa, se ganha pelo argumento e não pela truculência, arrogância ou pela agressão. E quando nós temos o excesso nas palavras e principalmente a emoção que invade as redes sociais, ah, os conteúdos acabam tendo um desdobramento maior, como nesse caso da cidade de Russas, que foi parar na delegacia de Polícia Civil com uma denúncia por injustiça racial, uma denúncia que pode ser interpretada como crime e com consequências danosas para quem a escreveu Beto Almeida O Zandor de Oliveira é impressionante como às vezes homens públicos, pessoas públicas que ocupam cargos públicos entram em uma linha de desgaste e de debates que eu diria Luziano, que saem da racionalidade que saem da argumentação respeitosa e resvalam para o preconceito, para o racismo, para a injúria racial e, literalmente, luzenou caem naquele discurso rasteiro que só desqualifica o agente público. Nesse caso específico, a gente está falando dessa confusão aí na Câmara Municipal de Russas entre o vereador João Paulo Moreira. Que foi vítima sim de injúria racial, né? É, pelo que foi claramente explicado aí pelo Carlos Silva, por parte da vereadora que é irmã do candidato Luzenor, a prefeito, o Natisael. E olha só, quando é, ela faz esses ataques a Nataliana. Que é também do PT, é bom que se diga o seguinte: não é uma questão apenas de trocar insultos no plenário. Eu acho que a coisa vai além disso, amigo, porque ela entra naquela linha da injúria racial, que na realidade é um crime, inclusive previsto no Código Penal, que dá inclusive. Pena de reclusão, da multa. É bom deixar bem claro aqui o seguinte: injúria racial é quando você usa de adjetivos, de artifícios para desqualificar, para atingir moralmente. Uma vítima, uma pessoa que é de cor, que tem de uma raça diferente, é um pouco diferente do racismo. Muita gente acha que a injúria racial e o racismo são crimes, mas que são a mesma coisa. Não são. O racismo se diferencia da injúria, porque no racismo, na realidade, o ataque é, é, é de forma coletiva. Você trata ali uma discriminação de raça, no geral, no coletivo. Quando, por exemplo, Zeno, se usa um elevador, aí no elevador social não se permite a presença de negros. Isso, por exemplo, não é uma injúria racial, isso é racismo tá certo? A injúria racial é uma ofensa que é dirigida a uma pessoa. Mas para além dessas explicações aí jurídicas, porque até porque eu não sou advogado, na análise que eu vejo, o que eu acho lamentável é que dois vereadores e aí o vereador foi vítima e a Nataliana é sim a acusadora, vai ter um caso que poderia ser resolvido dentro dos trâmites normais das diferenças normais que se vê no plenário, tendo que ir parar na justiça com registro de BO. Por conta do comportamento, para dizer o mínimo, inadequado da vereadora. Esse episódio todo é bom que se diga, é lamentável. E que ele também deve servir de exemplo, para que isso não se repita em outras casas legislativas. E que os eleitores ou os candidatos a serem eleitos para compor as câmaras municipais da cidade do Ceará, jornalista Beto Almeida, tenham a partir de 1 de janeiro do próximo ano, quando assumirem mandatos, o compromisso do desempenho de um mandato com mais seriedade, com mais serenidade, com mais equilíbrio, principalmente com respeito ao semelhante.